Fala galera, eu estou aqui num shopping de frente para a loja Michael Kors. Essa loja famosa vai deixar a mulherada louca agora com o que eu vou apresentar para vocês. Isso tem tudo a ver com um conceito que vem crescendo muito aqui nos Estados Unidos. O que, que marcas brasileiras que abrem aqui nos Estados Unidos normalmente vão à falência? Talvez porque eles não entendam que empresas como essa trabalham com capital de fundo de investimento que pagam apenas 5% ao ano e olha lá, pelos juros desse dinheiro, não pagam impostos, isso mesmo, eles só pagam impostos sobre seu lucro final no ano. O governo aqui não sai cobrando imposto sobre tudo e quem paga o imposto final da venda aqui é o consumidor. No caso, eu que estou em Miami, pago 7% apenas e nada mais. Com isso, empresas como eles conseguem fazer essa jogada aqui que vai matar a mulherada aí do coração. Vem comigo. Estamos aqui na loja, olha só. Olha o tamanhozinho dessa loja. Primeira loja espetacular. Vou mostrar um exemplo para vocês, espetacular. Dá uma olhada ali naquela plaquinha ali em cima. A loja inteira está assim. 60% de desconto. Isso é um desconto normal. Você vem aqui para os Estados Unidos e vai encontrar isso sempre, na grande maioria das lojas. Quando está escrito assim, compre um e ganhe outro de graça. E eu vou pegar um exemplo bem claro aqui para vocês. Essa bolsinha aqui, ó, linda e maravilhosa, aqui no Brasil custa R$3.000, R$298. Aí você aplica 60% de desconto e na entrada ali eles estão dando um cupom de mais 20. Aí você vai ter essa bolsa linda e maravilhosa por US$95 apenas. Quer ver a nota fiscal? Vou comprar uma só para provar para vocês. Bom, galera, como eu disse, comprei a bolsa, dá uma olhada, o preço dela original, US$298. Aí eu recebi um desconto, 178, outro de 23, total US$95. E o imposto, aquele, o vilão que quebra toda a companhia e faz mal ao consumidor, apenas US$6.67. Total, US$102 eu paguei por essa bolsa, um terço do seu valor. É justo?